A minha primeira pergunta: quem é Deus? Você, eu, a soma de tudo que somos nós, não é? Tudo, toda a soma. Deus só não é subtração. Ele não consegue, na minha opinião, na minha simples opinião, na forma que eu vejo. É uma procura sempre, mas eu nunca consegui encontrar Deus. Eu só consigo encontrar Deus nas pessoas, assim, nesse mundo concreto, onde eu mais encontro Deus é nas pessoas. Eu vou no mar, eu sinto Deus, eu sinto. Mas aí o mar já me mostra uma pessoa na praia, entendeu? Então eu já olho pro lado, eu vou bater papo com a pessoa. Aí eu vou na pedra buscar Deus, ali já me mostra alguém, um pescador, para eu poder bater papo, né? Então a vida inteira foi assim, eu fui buscando Deus na natureza, como manda tudo, né? Mas comigo aconteceu diferente. Eu sempre digo às pessoas isso. Eu fui buscar Deus na natureza, eu chegava na natureza e me devolvia para as pessoas. Sempre foi assim. Sempre. Então, onde eu mais encontrei Deus foi batendo papo mesmo com as pessoas. Eu gosto de gente. Eu me ligo em gente. Gente é meu alimento. Entendeu? Então, eu encontrei Deus realmente foi nas pessoas. Foi onde eu mais encontrei. No abraço, no sorriso. Eu sou assim. Sempre foi assim mesmo. Como a pessoa pode encontrar o propósito de vida dela? A vida. Ela tem dois lados, a gente tem que escolher, né? Existe a vida como uma convenção, você se entregar à vida convencional, que tem as suas dificuldades, né? Mas tem aquela grande facilidade, porque você se dá mal, na hora que está mal, você pode culpar os outros, né? A culpa é de meu pai, porque eu segui o conselho dele, a culpa é da minha mãe, a culpa é do sol, a culpa é do político, a culpa é da chuva, a culpa é da cultura, do retrógrado, é do liberal, do conservador. Então tem esse prêmio que você sempre pode encontrar um culpado, porque você seguiu o conselho de alguém. Ou você pode não seguir nenhuma convenção e ir buscar aquilo que lhe faz bem, aquilo que você já gosta de saída, aquilo que você acha que tem sua cara. Vai pagar um preço enorme também, né? Mas na hora que você erra, você tem a oportunidade de se responsabilizar pelo seu erro, fazer aquilo que você disse já. Se responsabilizar pelo erro e aprender pelo erro. Vai ter, essa hora vai ser ruim porque você não tem a quem culpar. Só lhe resta o caminho da responsabilidade. E viveu todo um prazer de não viver a vida do outro, né? Então essa coisa de propósito, de cara, você tem que, na de saída, ali você já tem que escolher o que você, que preço você quer pagar. Porque em algum preço a gente tem que pagar. Então, primeiro tem que escolher que tipo de vida. Aí é que você vai escolher o seu propósito agora. Né? Então, tu não escolheu uma vida mais convencional. Tô aqui, né? Tá, tô seguindo aqui dentro desse esquema aqui. Aí você vai escolher o que é melhor. Engenharia, medicina, direito, né? Sei lá. Né? Se você escolheu uma vida mais sua, aí tem milhares de opções. Como você fez, você foi para a arte. Eu acho que os artistas são os maiores tradutores do espírito, né? Eu acho que vocês traduzem, são tradutores da espiritualidade desde sempre. E aí você sabe o preço que você pagou por isso também, mas sabe também a felicidade que foi viver isso. É, porque tem muita gente procurando um caminho, né? E de repente você é uma inspiração para muita gente que está encontrando a própria espiritualidade acima da sua da própria mente. Porque hoje todo mundo, hoje parece que tem um nível de conteúdo que é assim: mente, você tem que ser isso, você tem que acordar às 5h30 da manhã para estudar 300 conteúdos, você tem que trabalhar duro para você conseguir ser bilionário. Tanto é que eu falo para muita gente assim: se você quiser comparar com alguém, a melhor coisa para você se compara com o Jeff Bezos. Que o Jeff Bezos é o bilionário número um. Entendeu? Compare com ele, não compare com mais ninguém. Não vai comparar com o segundo, nem terceiro, nem quarto. Compare com ele. Então, como fica tão distante, essa comparação deixa de ser. Eu falei, viu? Deixou de existir a comparação, porque é uma mentira. A sua vida é uma coisa, a do cara é outra. E muito difícil você gostar de viver o que ele viveu para chegar nesse lugar e tá fazendo isso. Porque esse é o objetivo dele, o seu objetivo é uma outra vertente. Mas o que que você aprendeu dentro desse processo, para a gente poder falar um pouco mais de espiritualidade, como a gente aplica a espiritualidade até para
para o mundo da realidade, para que a gente possa ficar com eu não falo de paz de espírito, porque acho que paz de espírito a gente consegue quando a gente morre, né? Morreu, você tem paz de espírito, que é pela eternidade. Mas como que a gente aplica isso e o que foi essa iniciação? Gostaria de você falar de paz de espírito como se o espírito quisesse paz. Eu acho que se o espírito quisesse paz, ele não encarnaria em planeta Terra. Não. Esse eu acho que é outro grande engano nosso também, de que o espírito está procurando paz. Eu já não acredito nisso. Tem uma coisa que eu aprendi na iniciação, Luiz, que se tem uma coisa que o nosso espírito não está procurando, meu amigo, é paz, porque eu acho que isso ele já tem. Né? Eu acho que ele vem aqui aprender o que é que ele faz realmente com essa paz, onde ele aplica essa paz. Eu acho que ele sai do paraíso, acho que ele vem lá de Adão e Eva e apronta e fala, mano, eu vim aqui nessa paz, nessa monotonia, também não estou afim, não. Né? Então eu já ganhei minha paz, papai do céu me deu minha paz, agora eu posso ir para um diabo, para o inferno, que paz eu já tenho, na hora que eu quiser voltar para casa eu volto, eu já sei o que é que eu tenho que fazer para poder voltar, então agora eu vou lá para o inferno para ver como é que eu aplico essa paz sem monotonia. Então isso foi a primeira coisa que eu aprendi na minha iniciação, é aplicar paz sem monotonia. Aprender a ser uma pessoa xingável, aprender a ser uma pessoa que pode me xingar, você pode fazer o que você quiser, eu sei o que eu sou. Né? Então foi aprender autoconhecimento, foi a primeira parte da minha iniciação. Eu estudei muito, eu li muito, né? Eu ia muito para a livraria estudar, fui aprender a falar iorubá, para poder aprender as coisas dentro do idioma iorubá. Então era uma iniciação que a primeira etapa foi africana, né? Mas aquele africanês antiguês mesmo. Era uma iniciação que, você tem ideia, a gente não cultuava imagem, entendeu? Então não tinha aquela coisa mais fácil, porque eu acho mais fácil nas casas religiosas, porque ele dá uma imagem de Emanjá, ele dá uma imagem de Oxum. Com a gente não tinha isso, a gente estudava o mar, a energia que tem no mar. Quando eu falava assim, não é aquela imagem de Emanjá, não, aqui é a casa iniciática, que você vai estudar o mar, a água salgada, o que é que a água salgada é, o que é que ela faz com o corpo, por que é que ela baixa a pressão quando anda na beira da praia, enfim. Depois fomos estudar a água doce, tem o ferro dentro da cachoeira, por isso que transporta melhor oxigênio para o cérebro, abre os canais internos, glândula pineal, entendeu? Então, tem a ver com toda uma medicina, tem a ver com todo um conhecimento físico, neurológico, né? Patológico, enfim. Então, a primeira etapa é isso, você estuda basicamente medicina holística. A segunda parte é você chegar no espiritual, já foi lá, estava com 7 anos na casa já com ele, até que a gente chega lá para ver se a gente tem ética, né, suficiente para avançar. Porque senão você, né, nesse momento, nasce a magia negra. É quando o iniciador tem a pressa e antes da hora passa conhecimento para uma pessoa que ainda não tem maturidade espiritual. Então, com 7 anos, eu descobri como é que surge a magia negra. Que é passar o conhecimento espiritual, né? Antes da hora. Você tem uma ideia, comigo iniciaram 50 pessoas e só 11 concluíram. Porque as pessoas ficavam assim, ah, mas você só fica falando de cérebro, de não sei o quê. Que hora você vai começar a falar disso? Que hora você vai começar a falar daquilo? Ele dizia assim, eu não sei.